Oi, pessoal, nós estamos aqui no Graal Clube dos 500, aqui às margens da rodovia Presidente Dutra, em Guaratinguetá. Hoje é um dia super especial, né, para o transporte brasileiro, né, que acontece um evento que envolve duas empresas importantes do transporte rodoviário no Brasil, que é a aviação Águia Branca e a Marco Polo. Hoje ocorre a estreia oficial, né, a primeira viagem oficial com passageiros do Marco Polo G8 da aviação Águia Branca. Aviação Águia Branca, que é a empresa pioneira, né, em adquirir as primeiras unidades do Marco Polo G8. Né? Então nós vamos acompanhar aqui. Os carros irão fazer a linha São Paulo-Rio de Janeiro. Além da São Paulo-Rio de Janeiro, outras unidades irão fazer também a Rio de Janeiro-Vitória. Então nós vamos acompanhar essa estreia diretamente daqui do Graal Clube dos 500, na cidade de Guaratinguetá. E claro, vocês são os nossos convidados. E aí a gente vai registrar aqui a chegada dele. É o Águia Branca 50780, aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Aí o motorista dando um sinalzinho aqui pra gente. E aí registrando a chegada dele aqui. Aviação Águia Branca, prefixo 50780, registrando a sua chegada aqui no Graal Clube dos 500, em Guaratinguetá. Marco Polo Paradiso 1800DD G8, com chassi Mercedes-Benz O500RS DD, modelo 2743, ou seja, esse é um modelo de 428 cavalos de potência, acoplado ao câmbio Power Shift de 8 velocidades, câmbio Mercedes-Benz. Aí aqui, pessoal, registrando um pouquinho mais aqui do carro, né? Ele já tá aqui encostado na plataforma. E olha só como que é arrojado esse design, né? Carro muito bonito realmente. Pessoalmente ele impressiona bastante, tem muita imponência. Aqui a gente vê aqui todo o trabalho de design feito pela Marco Polo, né, as laterais aqui totalmente redesenhada, né, todo o sistema óptico também dos faróis, eu vou mostrar daqui a pouquinho também com mais detalhes para você. A gente percebe aqui, né, a primeira mudança bem significativa, né, mais nessa lateral aqui da cabine do motorista, né, a parte de janela e a porta também, né? No caso aqui não é vidro, né? Muita gente pensou que é vidro, mas não é. Isso aqui é lataria mesmo, só que recebeu um tratamento de black piano, né? A gente percebe aqui as mudanças também na caixa de rodas, né? O que a gente chama de paralama, no caso, né, foi totalmente redesenhado, né? Esse redesenho retrabalhado aqui, ele tem conceitos aerodinâmicos, né, feito especialmente aqui para favorecer aqui a barreira aerodinâmica, né, a barreira do ar, né? Todo o acabamento ali de aço inox também foi totalmente redesenhado, dando um ar um pouco mais arrojado aqui na lateral da carroceria. A grade do motor também, ela foi totalmente redesenhada, né? Um detalhe interessante que eu achei, pessoal, ali em cima, ali na limitadora, né? Bem na quina ali em cima, a última coluna também recebeu um tratamento de black piano, né? Dando aquela sensação de vidro infinito, né? Então eu achei bastante interessante esse detalhe aí, né? As limitadoras também foram todas retrabalhadas, toda a parte traseira também do carro foi totalmente redesenhado, né? O conjunto óptico aqui também é muito bonito, né? Um conjunto óptico
é muito elegante, né? Dando um ar de modernidade também, de sofisticação também. A luz de freio também foi totalmente redesenhada. A logomarca da Marco Polo também foi totalmente refeita, né? Ali em cima. A grade do ar-condicionado e a grade do motor também foi totalmente refeita. A gente vê aqui que o carro ele já tem sensor de ré, né? Aqui na traseira. Tem luz de neblina traseira também. E aí a gente vê aqui a outra lateral, né? A lateral do lado direito aqui também. Lembrando que esse é o motor de 428 cavalos da Mercedes-Benz, né? Então a gente vai observando aqui com mais detalhes toda a lateral aqui do carro, né? Aqui a gente já tem aqui a porta de embarque dos passageiros, né? A classe leito, né? Que é a classe inferior, leito cama no caso, né? E em cima é o serviço semileito da empresa, aqui da aviação Águia Branca. Então a gente vê aqui, a gente observa aqui, tem as primeiras impressões aqui, né, do G8. Conversando aqui com alguns passageiros também, eles elogiaram bastante o conforto, né, do carro, o silêncio a bordo também, né? Então foi um investimento aí que a Marco Polo fez nesse projeto do G8, né? A Águia Branca, ela optou por um itinerário de tamanho grande, né? É um itinerário que dá bastante visibilidade, né? Para poder enxergar a linha a longa distância. A gente vê aqui todo o trabalho feito aqui pela Marco Polo, né? No conjunto ótico também. Faróis full LED, né? Faróis de neblina também totalmente refeito, né? Toda a parte dianteira aqui do carro foi totalmente refeita, totalmente nova, né? Aqui a gente vê aqui que o carro ele é equipado com um pacote de segurança, né? De segurança ativa da Mercedes-Benz, né? Então a gente percebe ali no para-choque o sensor, né? O sensor que faz toda a leitura de desvio de faixa, né? E de distância do veículo também, né? E aí tem a câmerazinha aqui também, né? A câmera aqui no painel também, né? Que faz a leitura do monitoramento, né, de distância e de desvio de faixa também, né? É o pacote completo aí da Mercedes-Benz, né? No caso aqui são duas câmeras, né? A gente tem uma câmera aqui e outra aqui também, e o sensor ali no para-choque, né? É um belíssimo carro realmente. A Marco Polo tá aí com um produto extremamente agressivo, né? E tá lançando uma tendência aí no mercado de transporte, né? A gente percebe aí que a Marco Polo veio contudo aí com o lançamento do G8, né? Tô aproveitando aqui enquanto o carro tá fazendo a sua parada para poder registrar, né? Ter as primeiras impressões, né, do carro. Um design arrojado e extremamente elegante, né? Aí o Marco Polo Paradiso 1800DD da geração 8 da Marco Polo. E aí a aviação Águia Branca se tornando a pioneira, né, a primeira empresa a adquirir do modelo e a primeira empresa a colocar em operação aqui na linha São Paulo-Rio de Janeiro. A princípio são 6 unidades adquiridas, 3 vão ficar fixas aqui na linha Rio-São Paulo e as outras 3 unidades vão ficar fixas na linha Vitória-Rio de Janeiro. Aí registrando aqui para vocês a primeira viagem oficial, né, do G8, da aviação Águia Branca, neste dia 16 de setembro de 2021. Ontem, no dia 15 de setembro, né, ocorreu uma viagem comemorativa, né, com convidados, com funcionários da Marco Polo, da Águia Branca, né, o pessoal da diretoria da Marco Polo e da Águia Branca, e convidados, e outros convidados, né, alguns amigos, alguns colegas de hobby também participaram, né, e hoje está ocorrendo a primeira viagem oficial do carro com passageiros mesmo, né, com clientes da aviação Águia Branca aqui na ponte Rio-São Paulo. E a gente vai fazendo o registro, né? Nós aqui do canal Autoviação registrando aqui para vocês a primeira parada para lanche da primeira viagem oficial realizada aqui no Graal Clube dos 500 em Guaratinguetá. Aí aproveitando aqui para mostrar rapidamente aqui a cabine, pessoal. Aí a gente vê aqui a cabine do motorista, né? O posto do motorista aqui.
poltrona totalmente refeita, né? Muito bonita realmente. E aí aqui a gente vê o painel. Aí mostrando aqui pra vocês aqui. E aproveitando para agradecer a gentileza do motorista que nos autorizou a mostrar a cabine aqui também. Aí deixa eu aproveitar para registrar a saída dele aqui. Nosso G8 da aviação Águia Branca. Tá dando a marcha ré ali para poder seguir viagem para o Rio de Janeiro. Vamos registrar a saída aqui. E aproveitar para fazer uma foto também, né? Aproveitar para fazer umas fotinhas aqui também, né? Registrar a saída dele aqui. Aí o motorista fazendo o joguinho de seta aqui pra gente. Desejando uma boa viagem para eles. Um abraço, boa viagem! Belo carro, hein, pessoal? Aí a gente registra a saída deles aqui, dele aqui, né? G8 da aviação Águia Branca, aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Paradiso 1800DD G8, Mercedes-Benz O500 RS DD, 428 cavalos. Aí registrando a saída do 50780, seguindo para o Rio de Janeiro. Finalizou a sua parada aqui no Clube dos 500, Graal Clube dos 500, e está seguindo a sua viagem para o Rio de Janeiro. Carro 50780 que saiu do terminal rodoviário do Tietê no horário das 10h45. Aí aqui a gente está registrando a chegada do Águia Branca 50760. Esse que é o terceiro DD, né, que está aqui rodando na linha. E aí mostrando aqui um pouquinho também o movimento aqui do Graal. A gente tem o Bela Vita ali, que é um Paradiso 1800DD Volvo B450R. A gente tem o Sampaio, pintura vaca, né, prefixo 11935. Aí aqui a gente tem também o Penha, prefixo 59.040, que é um Comil Invictus DD, Mercedes-Benz O500 RSD. E aí a gente tem aqui o Transisac, também prefixo 10.04, na linha de Foz do Iguaçu para o Rio de Janeiro. Aí registrando a chegada aqui, viação Águia Branca 50760 fazendo a parada aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Paradiso 1800DD G8. Aí mostrando um pouquinho mais aqui a lateral do carro, né? O belíssimo Marco Polo G8 da aviação Águia Branca, prefixo 50
760. Carro que ficará fixo aqui na linha São Paulo-Rio de Janeiro. Chegando aqui no Graal Clube dos 500 para fazer a sua parada para almoço. Aí a gente registra agora a saída aqui do G8 da aviação Águia Branca, que vai seguir viagem para o Rio de Janeiro. Carro de prefixo 50.760. E aí ele já vai saindo ali da plataforma para poder seguir viagem para a capital carioca. Esse é o segundo G8 do dia. Até mais, boa viagem. Motorista cumprimentando a gente aqui. Tá aí o G8 da aviação Águia Branca seguindo viagem para o Rio de Janeiro. E com essa imagem, pessoal, eu vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa cobertura aqui, né, do dia de estreia dos Marco Polo G8 da aviação Águia Branca, diretamente daqui do Clube dos 500 em Guaratinguetá. Muito obrigado pela sua companhia, um forte abraço a todos, uma ótima semana e até o próximo vídeo!